Quando o aluno vem conversar com a gente, confidenciar, falar sobre sua vida, mais do que a gente conseguir efetivamente auxiliar ele, a gente está tendo um ponto de contato, de diálogo com ele. Isso é muito importante, porque não só ele tem alguém que escuta e que se importa, mas porque nós, como professores, também aprendemos muito da realidade do aluno e podemos nos transformar como professores e levar em conta essa realidade de outros jovens da mesma realidade que a gente vai receber ao longo da nossa vida. Então, o diálogo e a confidência daquele aluno que diz: ô, professor, posso falar contigo depois da aula? É um divisor de águas em relação à confiança que eles têm na gente. Muitas vezes a gente não vai ter como ajudar. Pode dar uma dica, um conselho, ampliar as percepções que eles têm em relação à realidade, mas só esse ponto de diálogo com alguém que escuta e confia é muito importante na vida de um jovem. Think I got your color. Nossa, olha que simbólico! Acho que eu tenho a sua cor. Olha como ela mudou as disposições das cadeiras, como isso também é importante. In 1961, an interracial civil rights group traveled by bus through the South to challenge segregation. Blacks sat in the front, whites in the back. They were attacked, firebombed, but they kept going. In Montgomery, Alabama, Jim's Werg offered to be the first off the bus, knowing there was a mob waiting for them. Sobre a apartheid norte-americano, so the others could get away. Filme muito bom. That kind of courage is unbelievable to me. I was afraid of just being in this class. Todos os filmes do Spike Lee são muito bons, mas tem alguns em específico dessa To the Bus, se eu não me engano é o nome do filme. Alguém vai viajar. These kids make sense of their lives. Everything about my life makes Esse é o significado, relembrando de novo, né, a moça branca que salva os alunos, mas para além disso, o significado de um professor que vê sentido na sua prática e ele tem que seguir lutando por melhores condições de salário, por maior investimento na educação, uma autonomia política em relação à educação partidária, às eleições, mas também o professor sentir parte desse processo, gostar de lidar com seres humanos, gostar de trabalhar com a juventude, gostar de se renovar, de ver significado na sua existência, e eu, como professor, me realizo muito nesse processo. E aqui tem um depoimento muito bonito dela percebendo seu engajamento, seu sentido de existência com a educação transformadora. Ai, o machinho abandonado. The way wives support husbands. Because I can't be your wife. Ai, tá aí, tá aí. Ele não poderia aceitar a inversão do seu papel de macho, que a mulher fica em casa e ele a sustenta, e ele que tem sobrecarga de trabalho, não a mulher. Bem interessante nessa cena que já dá pra ver que ela tá tendo sorte aí, que o cara tá abandonando o barco, porque ela merece um cara muito mais parceiro, uma pessoa muito mais parceira do lado dela, que apoie ela nas decisões. Em nenhum momento ele ofereceu um tostão pra auxiliar ela no processo de apoio aos estudantes, né? Um egoísta. Voltou, vou voltar para a mamãe. Ai, que cuzão. Ah! Who would you pick?
you loved me, how could you ever ask me that? Exato. Bimba. This is all there's ever been to me. Um bosta. I'm not one of those kids. I don't have any more potential. See, you don't want to be here either, you know, because if you did... Voltar pra casa da mamãe. Ela me dá mais atenção. Porra, a mulher se descobrindo. Professora, educadora, no sentido mais tênue do termo. E o cara vai... Ah, não tô recebendo atenção. Vamos embora.